tempo que se chama Natal 2033. Venho num formato muito elemental, para ser acessível às cabeças soltas de vocês. Não posso aqui tentar, estou em missão lunar. Sou a superstar 3033. E a tentação morreu. Tenho logo o tempo recordar aqui, quando a gente punha para fazer xixi o megabyte, tal é um. Tenho um formato multi-elemental, para ser acessível às cabeças outras de vocês. Não posso aqui tentar, estou em missão lunar. Sou a superstar 3033. Parabéns, Maria Rueff, por esta rábula.